Bem, gente, me encontro aqui na Pampulha. Hoje eu vou falar de proteção veicular, eu vou falar com a Viviane, eu vou falar de APVS, que é tudo de bom. Isso 12 mesmo. Anos e hoje com sede, um ano de sede nova. Aqui, né, eu conheço um ponto ultra nobre aqui na Avenida Antônio Carlos e tudo. Só alegria. Você tem um currículo ali que eu vi, que é uma coisa de louco. Você na área de marketing, já passou por tudo, já morou em Denver, já morou em tudo que é lugar. Vamos falar, são 12 anos, né? Fala um pouquinho da PVS aqui, da credibilidade, desse histórico aí, né? Perfeito. A PVS é a Associação de Proteção Veicular e Serviços Sociais. É uma empresa mineira. Hoje nós estamos comemorando um ano de sede aqui na Antônio Carlos, como o Paulo falou. Nós hoje temos mais de 200 mil associados na nossa carteira. Brincadeira. É muita gente. E estamos presentes em todo o Brasil. Então, se você estiver viajando... A partir de Minas. Né? A partir de Minas. Se você estiver viajando para algum lugar, a gente está lá presente, tem atendimento em qualquer lugar que você esteja. Tá. Agora, a diferença, para quem ainda tem dúvida do que é o diferencial de uma seguradora, uma proteção veicular... Situa aqui o meu telespectador, né? Tá, as diferenças básicas são, na proteção veicular, a gente não tem perfil do motorista, do condutor. A gente tá protegendo o bem. Então, pode ser condutor acima de 18 anos, com carteira de motorista. É, a gente não tem nome, verificação de nome no Serasa, SPC. O pagamento, a diferença maior é no pagamento de indenização, que é de 60 e 90 dias para furto e roubo. O custo também é muito alto. Tem um diferencial, não? Tem um diferencial, claro. Na seguradora, você geralmente paga até 4 ou 6 vezes, geralmente. E na proteção você paga mensalmente durante todo o ano. Credibilidade na ordem do dia? Credibilidade da PVS é total, porque nós temos mais de 200 mil associados na nossa carteira e estamos no Brasil inteiro. Então a gente consegue realmente atender, dar esse apoio, dar o apoio de suporte, de auxílio funeral se o nosso associado necessitar. Temos hospedagem, apoio por aplicativo, enfim, temos diferenciais para motoristas de aplicativos, para táxi, enfim. Moto, etc. Tudo. Motos, agora, se tu aqui bem o nosso telespectador, para aquele que tem dúvida ainda, né? Não diria um consórcio, mas seria o quê? É um pool de pessoas que participam e isso, essa participação do grupo é que garante exatamente o pagamento de sinistro, é por aí, né? Isso? Exatamente, é feito um rateio. Aprendi bem aqui no... Aprendeu direitinho. Ah. Na verdade, a mensalidade, ela tem base no rateio também. Então, quanto mais o número de eventos que para o seguro é sinistro e para a gente de proteção veicular é evento, o evento, se tiver o maior número de eventos, varia um pouco na mensalidade, tá? Mas porque todos pagam e aí esse também é uma segurança do associado que ele vai receber. Porque além dele tem mais 199.999 protegendo. Tranquilo, então. Tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Bem, um ano aqui hoje tem festa aqui, então? A gente tem o show agora do João Lucas e Diogo, tá cantando pra gente, pros nossos colaboradores. Vamos lá ver? Tá, vamos ver aqui. Mas antes aqui, você acha que eu devo entrevistar o Leandro aqui? A Band é uma ótima companhia, o Leandro também é aqui. Leandro é meu super parceiro, parceiraço. Retorno bacana aí da Band? Maravilhoso, é o maior retorno que a gente tem de campanhas que a gente fez até hoje. Boa parceria. Excelente parceria, a melhor associação de proteção veicular da América Latina. Para a gente é uma honra ter a PVS como patrocinadora master de toda a nossa programação, não só a TV, a Rádio Band News e também do Metro Jornal. Uma parceria que já tem mais de 7 meses que está nativa e a tendência é que se estenda aí por muitos anos. E para a gente, poxa, é muito legal trabalhar com um cliente que está sempre à frente do tempo dele. E como nós também estamos em constante transformação dentro do nosso grupo, pensando na multiplataforma, em vários canais, no omnichannel, como que a gente consegue dialogar com toda a nossa audiência, independente da plataforma de comunicação que ela esteja inserida, é o mesmo pensamento da PVS. Uma coisa importante que eu esqueci de comentar é que a PVS, ela também é parceira do Instituto Manudal. Ah, Manudal, já gravei o Manudal. Vai, vem cá, menina. Como é que você chama? Talento apoiado. Eu sou Marcela. Marcela, eu já gravei muito vocês lá no chalezinho, né? Só tem talento, gente que faz e acontece. E sobretudo aqui, lado a lado, né? Bom parceiro também? Ah, é verdade. Bom ambiente de trabalho? Ótimo, tô adorando. Para aprender, para trabalhar? Isso tudo. Parabéns para vocês e toda a história de vocês, que é muito bacana aí, né? Parabéns aí pela iniciativa. Obrigado, Leandro, também. Muito a gente obrigada. Continua aqui. Obrigadão.
Obrigado pelo carinho, em primeiro lugar, por estar aqui com a gente. O pessoal da Band tem um carinho muito especial com o João Lucas e Diogo. O Leandro Figueiredo, que é o diretor da Band, é um grande amigo nosso e tem uma parceria muito legal. A gente está com esse projetinho junto aí agora, que é o acústico João Lucas e Diogo Band, que a gente vai fazer em vários lugares. E tem um evento também que a gente está programando de fazer, que vai chamar João Lucas e Diogo. Fala que eu não sei falar esses nomes difíceis, não. É o João Lucas e Diogo Sunset White, que é um projeto que a gente vai visitar várias cidades do interior de Minas. É um projeto assinado pela Band, inclusive. E esse projeto acústico aqui que a gente está fazendo, a gente está visitando vários parceiros da Bandeirantes. Então a gente fica muito feliz, muito obrigado a cada um de vocês aí pelo carinho. A PVS foi a primeira que a gente está fazendo, muito obrigado pela receptividade. Eu fiquei impressionado com o tamanho desse negócio aqui, essa PVS é gigante mesmo. Tá de parabéns, viu, gente? Obrigado aí.